As desavenças prejudicam você. Se precisar usar energia, faça com serenidade, sem entrar no nível de discórdia. Você é capaz de agir e reagir em qualquer circunstância. Mantenha o equilíbrio. Fuja do ódio destruidor. Nós somos o canal 48.1 HF, aberto, digital e gratuito. Estamos também nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no YouTube, através do endereço TVSol48. A bancada do Papo Sol aqui composta se apresenta também no portal do Comando Notícia. E também no canal 8 da Claro, o canal a cabo da cidade. O canal comunitário de Indaiatuba. E nesta oportunidade, nós estamos recebendo um jovem com formação no exterior e que vai fazer uma abordagem de economia e especialmente de criptomoedas. Uma conversa que temos mais dúvidas do que certezas. Vamos ver se depois de conversar aqui com o nosso entrevistado, nós vamos ter um pouco mais de certezas e menos dúvidas. Esse cara é o Daniel Scocco. O Daniel, seja bem-vindo à bancada do Papo Sol. Obrigado, Zé Carlos. Um prazer estar aqui conversando com você. O Daniel, mas fala uma coisa. Você é brasileiro, mas você diz que, por contingências da família e da ocupação do seu pai junto a uma empresa multinacional, você acabou fazendo uma parte ou curso superior, os seus estudos, na Itália, é isso mesmo? Exatamente. Como é que aconteceu isso? Nasci aqui, nasci em Santo André. Santo André. Mas meu pai sempre trabalhou na Pirelli, na empresa italiana, e quando eu tinha cerca de 11 para 12 anos, ele foi transferido para Milão, aí foi a família inteira. Para Milão? Para Milão, exato. A fábrica da Pirelli lá fica onde? Milão mesmo? Perto de Milão? Fica em Milão, exato. Fica num distrito industrial. No complexo industrial de Milão. Exato, um pouquinho afastado ali. Milão é o maior complexo industrial da Itália, né? Acredito que sim. Se você for medir atividade econômica como um todo, sim. Agora, industrialmente, talvez tem Torino, que é muito forte Torino, também. Torino, né? Funciona até da Fiat. Fiat, então. Exato. Então, industrialmente, não sei, mas atividade econômica em geral, acho que é o mais forte, sim. Sim. E o seu pai é italiano ou é só descendente? Não, mas nós somos descendentes. Então, foi uma experiência muito bacana. A gente tem hoje a dupla cidadania. Tem dupla cidadania. E aqui em Indaiatuba nós temos os Scocco, que são plantadores de uva, ou foram plantadores de uva aqui na região. Sim. É uma fruta que é uma tradição italiana também, assim como os vinhos, assim como outras tantas coisas boas, né? Mas você acha até que os seus pais, de repente, são... Que região da Itália os Scocco vieram? Originalmente nós somos do sul. Do sul? Perto de Nápoles. Perto de Nápoles. E aí a gente acabou indo morar no norte, né? Então, mas depois a gente... Ah, vocês eram do sul, mas depois acabaram indo morando no norte? Sim. Ou foi no norte só quando o seu pai voltou para trabalhar? Perfeito, exato. A família é do sul, mas meu pai foi... Mas seu pai, para trabalhar, foi trabalhar no norte, que Milano fica mais ao norte. Exatamente. Aí deu para conhecer um pouco de tudo lá, foi uma experiência bacana. E a região de Nápoles, você tem parentes lá até hoje? Talvez, mas não com contato... E aí, atual. Veja bem, você, quando o seu pai foi para trabalhar na Pirelli, que é um gigante da indústria mundial, foi trabalhar em Milano, você tinha quantos anos? Que eu me lembre, 12 para 13. 12 para 13 anos. Exato. Então você fez uma parte do curso médio já lá na Itália. Exato, terminei lá e... E depois foi para a universidade exato, lá na Itália. Comecei a universidade lá. Depois de um ano na universidade, meus pais voltaram para o Brasil. Seus pais voltaram? A empresa chamou para voltar, ele voltou. E como eu estava no primeiro ano, eu falei, bom, agora eu vou terminar. Aí concluí lá, trabalhei mais um ano numa empresa e só depois que eu fui voltar. E o que você estudou lá na Itália? Estudei Economia Internacional. Economia Internacional? Exato. Curso de Economia com uma ênfase nas relações dos países. Nas relações comércio... internacionais. Exatamente. E seu pai veio para Indaiatuba por quê? Ele foi de Santo André, também foi transferido primeiramente para Sorocaba, né, e aí essa região aqui agradou mais, então ele voltava todo dia, e em Salto, né, a gente estava morando, e depois foi transferido para Itália, e aí quando eles retornaram da Itália, voltaram para cá. E
Então, quando tinha a empresa em Sorocaba, ele morava em Salto. Exato. Aí fazia bate-volta todo dia. Ele viajava para Sorocaba para trabalhar. Exatamente. Aí, quando ele foi chamado para ir para Milano, ele, na volta ele voltou. E se estabeleceu em Indaiatuba. Já tinha amigos aqui. E presta serviço em Salto, em Sorocaba ainda? Hoje ele presta serviço para empresas do ramo de telecomunicações, né? Porque a Pirelli, ela não faz só pneu, faz cabos, né? Cabos óticos, energia, exato. E, então hoje ele presta serviço ainda, ele é consultor aí. A Pirelli faz o quê? Além de cabo, é famosa isso, sim, né? Cabo e pneus e tudo mais, né? Eu acho que os dois principais são isso, parte de pneus e cabos. E até hoje vendeu, né? A parte de cabos, acho que faz alguns anos aí, vendeu para uma outra empresa, então acho que não está mais sob o... Está mais focada no pneu mesmo. Exato. É a Pirelli que acabou inaugurando um centro de tecnologia, um centro de testes aqui na cidade de Elias Falso, com a cidade vizinha aqui. Inaugurou bacana. Faz um ano e pouco. Eu não conhecia. Mas é importante. É. Veja bem, e você veio de lá, seus pais vieram, você ficou terminando lá a escola, né? Exato. Chegou a trabalhar numa empresa lá? Trabalhei. Trabalhando numa empresa do quê? De telecomunicações. De telecomunicações. Exato, que chama Alcatel. Alcatel? Alcatel, é. Uma empresa importante. Sim, é uma multinacional. Gigante. Ela é italiana? Francesa. Francesa? E agora, exato. E faz uns 5 anos, acho que fez uma fusão com a Lucent Technologies, que é outra gigante dos Estados Unidos, né? Eles se fundiram e... A Alcatel inicialmente é francesa? É inicialmente francesa. Francesa? Exato. Mas eles têm uma fábrica perto de Milão, né? Em Vimercate ali, então foi lá que eu fui trabalhar. Então, você trabalhou em empresa francesa, você fala um pouco de francês, fala um pouco de... Não, fala tudo de italiano, fala inglês? Italiano, sim, italiano. Italiano, deu para aprender bem, tudo né? Bem, depois né? de 8 anos. Francês é chique, mas é difícil de falar, francês, né? Francês é difícil. Nossa. Mas fácil de entender escrita, a sim, fala é complicado, né? É complicado, né? É. E aí, quando você... Por que você voltou para cá? Por que você não fez a vida lá? Acho que saudade, né? Brasileiro, saudade? Puta, não consegue ficar muito tempo longe, né? O que tem de charme esse Brasil? Minha mãe gosta muito de uma frase, não sei se é do Tom Jobim, que perguntaram para ele, que morou fora um tempo, não sei se era até na França, Paris, e ele falou, olha, aí na França, Paris, é bom, mas é ruim. E aqui no Brasil, é ruim, mas é bom, né? Então tem muita coisa ruim, mas tem muita coisa boa também, as pessoas. Tem coisa ruim, mas tem coisa charmosa também. Clima, né? Então a gente sente falta disso, né? É. Do churrasquinho no fim de semana, com os amigos, e aí voltei. O futebol nosso é o melhor do mundo ou a Europa é o melhor do mundo? Acho que já foi o melhor, né? Já foi melhor. Hoje em dia está mais difícil, está mais acirrado. Então tá bom. E aí você veio para cá e foi trabalhar onde? Quando eu voltei, eu já decidi começar a trabalhar por conta. Eu sempre fui apaixonado por tecnologia. É? E aí na época da faculdade eu já tinha meus sites, né? Que eu... Montou um site? Eu tinha vários, né? Eu adorava isso. Quando eu descobri a primeira vez essa questão da internet, fiquei fascinado, né? Você poder publicar um conteúdo, você sozinho ali no computador, e no mesmo segundo, um segundo depois, ele está disponível para o mundo inteiro. Você, né? Escondido, se mostra para o mundo inteiro. Você sim, escondido, exato. Né? Está numa sala escondida. E alcanço o mundo inteiro. Todo mundo, literalmente, consegue. Basta ter uma conexão, consegue ver o conteúdo. Mas o que você começou a fazer de tão charmoso que muita gente via? Nada, ninguém via, né? Inicialmente ninguém via. Inicialmente eu, nada. Eu botava ali as notícias de tecnologia que eu gostava, como eu era apaixonado, eu falava, vou escrever sobre isso. Aí a tese que eu escrevi lá na faculdade também, que ninguém leu, tenho certeza, falei, já que ninguém leu, vou publicar isso aqui publicar, na internet. Pelo menos fica registrado aí. Exato. E aí devagarinho, né, 10 e qual foi a tese que você fez? Gestão da inovação. Gestão da inovação foi sua tese de formação. Exato. E aí começou, né, justamente essa paixão por tecnologia. Aí devagarinho os sites foram ganhando visitantes, né? Começou com 10, aí depois 100, 1000. E aí eu lembro que um certo momento eu botei lá, falei, vou tentar ganhar um troco isso aqui, né? Já tinha um número de visitantes legal, não lembro se era 1000, 5000 por mês. Aí eu botei os anúncios no site. Aí o primeiro mês botou deu... Botou anúncio de quem? Do Google. O Google, você se cadastra com o Google, né? E aí eles mesmo se encarregam disso. Sim. Eles fazem intermediação e no final do mês em função do número de visualizações, exatamente, você tem uma remuneração. Exatamente. Aí eu botei lá, depois de um mês deu 20 dólares. Pouco, né? Para muita gente falar, pouco, mas para mim foi um sinal que tinha alguma coisa. Dava para comprar 1 quilo de picanha, agora já não dá mais. Exato. Mas foi um cheirinho justamente da fumaça, eu falei, alguma coisa tem aqui, né? Tem fumaça nesse negócio aí. Falei, vamos ver. E eu trabalhava 2 horas por dia, né? Trabalhava durante o dia na empresa. Que empresa trabalhava? Na Alcatel, nessa época. Ah, na Alcatel, lá na Europa ainda. Aí eu voltava doido para trabalhar nos meus sites. Aí eu falei, gosto muito mais dos sites do que da empresa, né?
Eu volto cheio de vontade e energia. Com 2 horas por dia, estou tirando $20, talvez se eu botar mais esforço, de repente, subir alguma 400, coisa. Tá. Exato, aí foi isso que eu fiz. Aí já estava com saudade do Brasil, falei, quer saber? Pedi as contas. Pedi a conta e veio embora. E vim embora. E aí comecei a trabalhar nos projetos, não parei mais. E você nunca mais trabalhou para ninguém? Não. Não? Não. Há quanto tempo você não trabalha para ninguém? Então, eu trabalhei, terminei a faculdade por volta dos 21, aí trabalhei um ano na Alcatel, foi um ano exato, pedi as contas depois de um ano. Então, com 22, hoje eu estou com 38. Né? Então, 16 anos. Então, você tem 16 anos que você trabalha só para você mesmo? Sim. Exato. E mora com os pais ou... Não, sou casado, tenho dois filhos. Tudo bem. Tem filho, tá? Sim. E você vive de tecnologia? Sim, é a minha paixão. E hoje você vive e você trabalha onde? Na sua casa ou você tem um escritório na cidade? Temos um escritório. Tem um escritório onde? No centro aqui, na 24, esquina ali da 24 com a 13. 24 com a 13? É. 24 com a 13. Perto ali de onde tem o Mercadinho do Sapato. Mercadinho, vizinho do Mercadinho do Sapato. Exato, exato. E então a gente tem o escritório e hoje o principal produto é um aplicativo que chama Azepop. Azepop. Exato. Por que Aze? De Aze. Ah, de Aze. De Aze, porque a ideia do aplicativo e é justamente por que pop? Ser. Porque você acha de tudo. Tudo que é pop, tudo que é atual, é pop, tudo que é, é novo. Legal, é pop, exato, é bacana, exato, é isso? Exato. Azepop. É, tem até uma história curiosa aqui. Inicialmente ele se chamava Agenda Zap, porque a ideia do aplicativo é ser as páginas amarelas do WhatsApp. Né? Que hoje em dia, comunicação, tudo é WhatsApp. Só que onde que você acha? Eu lembro que é página amarela. Página amarela era uma lista telefônica que você procurava lá nas páginas amarelas e achava o que você precisava. Precisava do encanador, um profissional disso, um profissional daquilo e tal. Você achava nas páginas amarelas. O nosso Daniel falou assim, eu vou fazer uma página amarela eletrônica, é isso? Exatamente. E crédito onde é devido, foi meu sócio que teve a ideia, o grande Fernando, manda um abraço para ele. Um dia a gente estava conversando, né? Fernando trabalha com você aqui? Sim. Desde muito tempo? A empresa começou faz uns 3 anos. Há uns 3 anos? Indo para 4. E onde que você pescou o Fernando? O Fernando é um grande amigo meu de infância, a gente conheceu na escola. É, amigo de infância. Então como o seu negócio já tinha avançado, você precisou de mais alguém para ajudar a tocar? Não, na realidade eu tinha outros negócios, outros projetos, meus sites, né? E aí um dia eu estava conversando com o Fernando, a gente estava com uma ideia para fazer um aplicativo para achar corretores de imóveis, né? De um modo fácil, você já achar o WhatsApp do corretor. Aí o Fernando falou, cara, mas já que vai ter o WhatsApp do corretor, pô, o WhatsApp de tudo. Aí você acha meio eletricista, encanador. Eu falei, cara, uma boa ideia, vamos ver se não tem. Aí ninguém estava fazendo isso, né? A gente falou, vamos fazer, vamos. Então foi um projeto que a gente começou, né, do zero, juntos, há cerca de, indo para quase 4 anos aí. E aí se chamava Agenda Zap, Agenda, WhatsApp, que o Zap virou apelido. Só que daí a gente começou a ficar com medo do Facebook, que é dono do WhatsApp hoje, poder querer encasquetar com o nome. Do problema com, do nome. Com o nome, né? Direito da marca registrada. Direito da né? marca. Exato. Aí a gente falou, quer saber, vamos mudar para não ter dor de cabeça. Aí que mudou. E aí tinha Agenda Zap, já tinha o AZ, virou AZ Pop. Virou AZ Pop. Exato. De A a Z, negócio pop, que nem a Globo fala, agro é pop, exatamente, é isso, mais ou menos isso? É mais ou menos isso. Então aí. A Globo copiou da C. Mais ou menos. Viu? Nós fizemos esse introito aqui para saber como é que esse mundo corporativo, esse mundo da comunicação, esse mundo da eletrônica, esse mundo virtual, está cheio de oportunidades. As pessoas... Tem como buscar negócios que ninguém pensou, coisas diferentes e coisas que, naturalmente, trazem dividendos. E nós vamos, num segundo bloco, nós vamos fazer um pequeno intervalo, especular o Fernando mais sobre isso e também sobre as chamadas criptomoedas. Ele também disse que estudou isso, que tem a sua... Doutor Smart é referência em assistências técnicas no Brasil, pelo bom atendimento e qualidade dos serviços realizados. O seu celular não liga mais ou instalou aquele joguinho com vírus? Fique calmo, nós resolvemos o seu problema. Tudo em até 10 vezes sem juros no seu cartão de crédito. Venha para a Senhor Smart. Avenida Ário Barnabé, 1053, no Jardim Morada do Sol. Telefone 19 97172 0707. Poupe Tempo Despachante está com a promoção. Ao transferir ou registrar o seu veículo com a gente, você ganha um desconto de 40% na vistoria e 50% na placa Mercosul. Mas corre!
Promoção válida para os primeiros 50 clientes. Atendimento presencial sem agendamento ou via WhatsApp pelo telefone 19 98966-5149. Poupe tempo, despachante. Mercado baratíssimo. Sua economia começa aqui. Produtos com até 50% de desconto. Venha aproveitar os preços baixos diariamente em nossa loja. Aceitamos os cartões de débito, crédito, Pix e dinheiro. Estamos localizados na Avenida Ayo Barnabé 376, no Jardim Morada do Sol, Indaiatuba. WhatsApp 19 99 99 4550. Mercado baratíssimo. Sua economia começa aqui. Mas o Daniel Escoco, você fez uma série de sites, teve outros conteúdos que você apresentou aí nas mídias sociais, mas você está fixado mesmo é na Azepop. O que, que a Azepop oferece? O que, que ela faz? O Azepop, ele é um aplicativo que permite que você, rapidinho, né, de modo muito fácil, localize qualquer empresa ou profissional na sua cidade e com um clique você já chama aquela empresa ou aplicativo no WhatsApp. Então, esse é o produto, é facilitar, né, a localização de empresas e profissionais e já botar essa comunicação no WhatsApp. Que mas, é o que... por exemplo, eu quero um profissional que faça análise de balanço na minha empresa. Eu procuro você lá e você que vai buscar, você que me dá essas informações, onde está esse cara? Você vai pensar que tipo de profissional é esse? Imagino eu que seria um contador, né? Sim, contador vai... especializado em tal coisa. É, não sei se você vai achar o especializado, né? Talvez não seja tão granular, exato. Mas você pode buscar contador, tenho certeza que em Datuba você vai achar dezenas. E você já vê lá o perfil, nome, endereço, o próprio profissional. Mas quem vê? Eu vou, procuro você. Você baixa o aplicativo no seu celular. Ah, eu baixo o seu aplicativo, exato, no meu celular. Você vai lá na Google Play ou na App Store, né, na loja ali dos aplicativos, busca a Azepop, baixa aí no seu celular, entra e faz essa busca. Então tá tudo na mão. E você mesmo acha. Você mesmo que acha. Exato. O seu aplicativo. Exato. E a sua remuneração, vem da onde? Ele é totalmente gratuito. Totalmente gratuito. Totalmente gratuito. Opcionalmente, as empresas ou profissionais que querem ter mais destaque, elas podem pagar uma mensalidade para aparecer no topo das buscas. Para aparecer no seu, você na sua página amarela. Exatamente, no topo. Então, se ele no paga, topo. Ele vai para o topo. Exato, ele ganha mais destaque. Então, você é uma espécie de Googlezinho, é isso? Sim, a ideia é um isso? modelo bem parecido. Concorrer com o Google? Muito menor, mas o modelo é parecido. Sim, o modelo é parecido. Sim. Porque o que acontece no Google? Eu estava dizendo a você de um amigo que é especializado em marketing digital. Sim. Ele conseguiu aparecer no Google lá nas cabeças. Perfeito. Isso aí é um know-how valioso hoje em dia. Vale ouro hoje. Exato. E no seu caso é a mesma coisa. Sim. Isso não está tão incorreto, viu, nessa analogia, porque ouso até dizer que para alguns usos específicos, você vai se dar melhor no Azepop do que no Google. Por exemplo, vamos supor que você está querendo... nosso foco é o cliente que gosta do WhatsApp, né, que quer resolver a vida no WhatsApp. E graças a Deus é boa parcela dos brasileiros. Todo mundo. Exato. Hoje. Se você quer um encanador, você quer o WhatsApp do encanador, chego a dizer que vai ser mais rápido você concluir isso no Azepop do que no Google. Porque no Google vai aparecer um monte de site, aí você tem que abrir o site, aí você tem que caçar o WhatsApp. Agora, no pergunto, site. Você fala assim, eu estou procurando um encanador. Tá? Sim. E você faz isso gratuitamente. Eu baixo o seu aplicativo e acho um encanador. Sim. E tem encanador que paga para você, para aparecer tem, lá em cima? Tem. Aliás, o encanador é um dos que mais paga, porque eu acho que para eles deve valer, né? Ah, é? Cada cliente que vem tem bastante encanador que paga. Serviços domésticos em geral, de reparos. Ah, então é mais ou menos o seguinte, você fala assim, eu sou um encanador, eu procuro você e falo assim, me coloca aí no topo, no exato. Seu, para me chamarem aí. Exatamente. Em função das chamadas, eu remunero você ou não? Não, a gente cobra uma mensalidade fixa, baixa, por sinal, de R$29,90 por mês. É bem barato, exato, é bem em conta. Então, vamos lá, primeiro, encanador, ou qualquer profissional, se cadastra, é totalmente gratuito e rápido. Em 5 minutos você faz o seu cadastro. Então, a gente acha bacana porque a gente ajuda também, né, os profissionais, né, a divulgarem o trabalho. Eu faço um cadastro e pago R$29,90. Não, é de graça, é de graça. Ah, de graça. Você oferece qualquer tipo de serviço, você se cadastra lá, é de graça.
Terminou o cadastro, a gente fala, ó, se você quiser, opcionalmente, tem um plano pago, que é R$29,00, se você ativar, você vai para o topo, mas é opcional, se não quiser, então, não você vai mais para cima na... Exatamente. E se vários pagarem para ir para o topo? Como aí é a gente alterna. Alterna. Uma hora tá, vai aparecer um, outra hora vai aparecer outro. Mas se o cara, ao invés de pagar R$29,00, ele paga R$58,00. Não tem essa opção. Tem isso. É um plano só. É um plano só. Exato. E vamos dizer que você tenha um tipo de profissional que tenha 5 caras que contratem você. Você faz um rodízio. Do primeiro ao quinto, você vai rotacionando. Você roda isso. Exatamente. E roda o quê? Semanalmente, diariamente? Como é que... A cada busca. Exato. Você busca, exemplo, vai aparecer um, se aparecer de novo, se apertar de novo no botão, já muda. Ah, vamos dizer que eu vejo lá o primeiro e pesco o primeiro. O primeiro já vai vira quinto. Exato. É aleatório, mais ou menos isso. É aleatório, mas a gente tenta também jogar para cima os perfis mais completos, né? Mais bem avaliados, então você Sim, pode avaliar. Mais bem avaliados. Exato, exato. E como é que os mais bem avaliados, como é que acontece essa avaliação? O próprio usuário, o próprio cliente pode avaliar. Então, para cada um dos perfis que você achar, você pode dar uma nota. Então, cada cliente que usar, vocês pedem para ele dar uma opinião. Exatamente. Sua opinião é muito importante para nós, aquela Exatamente. Conversa. Exatamente. É. E aí você pode tanto dar uma nota de 1 a 5 e deixar um comentário os também. Os mais avaliados, os mais bem conceituados, vamos dizer. Exatamente. Ficam mais na cabeça das chamadas. Exatamente. Quantos tipos de profissionais vocês têm na Zepop? Praticamente tudo que você imaginar. É? Se você tudo que quiser, imaginar, por exemplo, mais alguma coisa. Se o Zé Carlos quiser ver lá a sorte, quiser fazer uma leitura de mão, você vai achar alguém que faça leitura de mão, tarô. Opa, tudo. Professor dos mais variados tipos, professor de piano, professor de inglês, professor de piano, professor de violão. Tudo que você imaginar. E não só profissionais, empresas também. Ah, estou precisando falar com uma concessionária, porque eu estou querendo orçar um carro aí que eu quero comprar. Você busca lá a concessionária. Encontra o seu amor em 24 horas, é isso também? Capaz que tenha, viu? Se buscar lá, capaz que tenha. Encontra a sua grande paixão em 24 horas. Olha, capaz que tenha. Pode ser que tenha, né? Mas você faz um negócio bacana. Você tem muitos funcionários ou você é só? O Zepop hoje são 5 pessoas. Sim. Fernando e eu, meu sócio, e os desenvolvedores. Desenvolvedores. Exato, que é o pessoal que ajuda na programação. Faz a operação desse negócio. Exato, faz a tecnologia, né? Faz o código mesmo, faz o aplicativo. Trabalho direto nos computadores que você tem nesse lugar aí. Exatamente. Perfeito. E você me falou também, depois nós vamos falar um pouco da economia, porque você, afinal de contas, é formado em economia numa universidade importante do exterior, né? Sim. Você me falou que você é um estudioso de criptomoedas. Sim, então eu tenho, né, a empresa, o meu ganha-pão, mas quase todo o resto do tempo é gasto aí estudando, é uma paixão que eu tenho. Explique para o nosso telespectador o que é uma criptomoeda. E muita Perfeito. Gente fala, pô, esse tal de Bitcoin, Exato. Esse negócio é bacana. Fala, cuidado que isso aí é um boi que daqui a pouco chifra você tal. Sim, como é que é o negócio? O que, sim, que é uma criptomoeda? Existe muita confusão, né? Uma criptomoeda, ela é uma espécie de dinheiro, né? E o dinheiro nada mais é do que um item, uma mercadoria, que as pessoas utilizam para trocar por outras mercadorias, para facilitar o comércio, né? Foi assim que surgiu o dinheiro. Né, em vez de ficar trocando. Mas não chega todas as moedas que tem no mundo? Precisa mais então, ainda? Então, quem criou, né, o Bitcoin, e não se sabe até hoje quem foi, porque o cara usou um pseudônimo, né, então está anônimo até hoje, mas na opinião dele, precisava de mais um, sim. Por quê? Né, na opinião dele, a maior parte dos dinheiros que a gente tem, né, das moedas, são as chamadas moedas fiat, né, que é o real, é o dólar, né, ele considera que são moedas não tão boas, porque elas perdem muito valor ao longo do tempo. Então ele falou, pessoal, né, a lógica, essas moedas não são tão boas, a gente precisa de algo. Faz um parênteses aí, porque lá atrás a gente costumava estudar e saber, olha, o dólar é uma moeda confiável porque eles têm um lastro em ouro. Perfeito. Depositado não sei aonde e tal, tal, tal. De repente, tem as outras moedas, o Brasil tem o cruzeiro que não tem lastro nenhum. Depois virou o cruzeiro novo, depois virou o cruzado, depois agora o real, né? Não tem lastro nenhum. Perfeito. Então, o dólar,
hoje é forte não por causa do ouro, mas por causa da potência que é os Estados Unidos, é isso? Porque não tem mais o lastro em ouro. Exato, não. Você foi num ponto que é o X da questão. Enquanto existia o padrão ouro, que era o chamado, né, onde o dólar era lastreado em ouro, isso quer dizer o quê? Que o governo garantia a conversão do dólar em ouro. Vamos dizer, você tem tantos dólares, você não quer mais o seu dólar? Vem aqui e pega o ouro. Exatamente. Enquanto os Estados Unidos garantia isso e os outros países ancoravam as moedas deles ou no dólar, então indiretamente também eram lastreados em ouro, ou diretamente lastreados em ouro, enquanto existia isso, essas moedas eram mais saudáveis. Elas perdiam menos valor, né, menos valor de compra. Depois que foi que quebrou isso, que se quebrou o padrão ouro, né, e se não me engano foi em 1971, quando o Nixon, né, falou, ó, não vamos mais honrar essa mais conversão, condição. Aí que virou moeda fiat, né, quer dizer, ou seja, agora você só acredita no valor dela por conta do que o governo por diz que vai respaldar. O governo diz que vale. Exato, e que você pode pagar os impostos. O Banco Central americano diz que vale. Exato. A partir daí, o pessoal começou a questionar, tá, será que é tão saudável assim essa moeda, né? E aí a hora que o governo, uma vez que não tem mais o lastro em ouro, o governo pode, dependendo da legislação de cada país, né, com mais ou menor liberdade, pode fazer o que eles chamam de imprimir dinheiro. Ah, estamos precisando por algum motivo, né, diz que está precisando de mais dinheiro na economia. Exemplo, em crises, foi o que ocorreu agora com o Covid. Ah, precisamos estimular a economia. Vamos imprimir dinheiro para poder fazer programas de incentivo e tal. A partir do momento que você imprime esse dinheiro, você está desvalorizando aquele dinheiro. Claro. Porque tem mais circulação, ele vale menos. Né? Muita então, mercadoria na prateleira, o preço baixa. Exato. Não, e você tem muita cenoura no mercado, a cenoura baixa o preço. Mais ou menos isso. Você tem uma quantidade de mercadorias e a quantidade de dinheiro é maior em circulação. Então tem mais dinheiro todo mundo, né, competindo pela mesma quantidade de mercadoria. Então o poder de compra desse dinheiro cai. Ou seja, com os mesmos 100 dólares, os mesmos 100 reais que antes você comprava X coisas, uma cesta de alimentos, hoje você compra metade daquilo. Né? Então, justamente por conta, né, de muitas pessoas, né, inclusive o Satoshi lá que criou o Bitcoin, que foi a primeira criptomoeda, achar que os dinheiros que a gente tem hoje não são tão saudáveis assim, né, não preservam o nosso poder de compra. Né, não... Então ele falou, cara, vamos lançar uma aqui onde nenhum governo e nenhuma entidade vai poder controlar e cujo a oferta, né, o total em circulação, ele é limitado. Então, não vai poder ser impresso desenfreadamente. E por conta disso, a tese dele é que vai preservar melhor o valor. Esse é o Bitcoin. Esse é o Bitcoin. Até hoje está acontecendo isso. Por mais que... Mas qual é o lastro do Bitcoin? Não tem lastro. Não tem lastro nenhum. E mesmo sem lastro... Ele é virtual. Exato. E por que fala que o Bitcoin é um grande consumidor de energia elétrica, andou sendo produzido no Paraguai... Sim. De fato, ele consome energia. Porque o processo... Consome energia para quê? Porque o processo para você manter a rede do Bitcoin segura, né, é um processo computacional, né, e visto que o Bitcoin é descentralizado, qualquer pessoa pode participar da rede Bitcoin. Se você quiser chegar em casa hoje, instalar no seu computador, você consegue, você começa a participar da rede e tentar validar as transações. Só que foi se profissionalizando, então hoje nós temos empresas que fazem esse processo e consome você, quanto mais poder computacional você colocar, né, nessa atividade, maior a sua chance de validar um bloco, né, de validar as transações que estão ocorrendo ali. Uma transação é quando eu envio um Bitcoin para você. Né? Então, quanto mais computador, mais CPU, né, mais poder computador você tiver participando da rede, maior a sua chance de conseguir validar essas transações e ganhar um Bitcoin, que é a recompensa. Né? Ou vai variando essa recompensa, mas a sua remuneração para ajudar a dar segurança na rede é o Bitcoin. Então eles falam isso, de fato existe um consumo energético grande. Né? E esse papo do Paraguai é folclore isso? É que na realidade as pessoas que fazem, os mineradores... Né, que falam assim, os mineradores, porque o Paraguai a energia é barata. Não, isso é verdade, isso é verdade. O que eles têm de Itaipu não serve para nada, às vezes está sobrando, é isso? Não, isso é verdade, os mineradores vão buscar o custo mais barato da energia possível. Né? Então, eles vão se alocando ao redor do mundo, então, onde estiver mais barato. Mas essa energia é consumida onde? No computador. Eles vão ter servidores, né? No então, fundo, mas um monte de se a energia está no Paraguai, certamente esses computadores não estão no Paraguai, estão no mundo afora. Não, estão é? No Paraguai. Estão no Paraguai. Tá, estão no Paraguai? Sim, para alguns mineradores. E se você tem mineradores no Paraguai, na realidade, praticamente qualquer país livre do mundo, aí, excluindo, né, as ditaduras, você tem mineradores profissionais, amadores. Né? Que cai entre nós, o Paraguai até esses dias era motivo de piada, né? Depois que o Ronaldinho Gaúcho foi preso lá, mostrando que quem sim, falsificava sim, era o brasileiro, o passaporte lá. Parece que amenizou isso daí. Sim.
Mas onde você tiver energia barata, vale a pena minerar. No Brasil, hoje em dia, não vale tanto a pena assim o nosso custo. Porque de energia. Porque a energia é cara aqui. Exatamente. Então, se você for um brasileiro e quiser... Não, você quer trabalhar com mineração... Você já pensou em montar um negócio no Paraguai? Eu nunca pensei em trabalhar com mineração. Acho interessante, mas acho que tem outras coisas mais interessantes. Por que fala mineração? O que tem de ver um minério com energia? Na verdade, é um apelido. Né? Como foi, é um apelido. É um apelido. Como foi feito essa tecnologia, né? Ela tentou espelhar um pouco o que acontece com o ouro. Então, no ouro, você tem uma quantidade limitada hoje em circulação e todo ano o pessoal minera mais um pouco e aumenta um pouquinho o quanto tem de ouro. E o Bitcoin tenta seguir isso. E você tem hoje... cerca de, acho que 19 milhões em circulação. E qual é o vamos dizer, o patrimônio total do Bitcoin? Você tem uma ideia? Tenho. Alguns bilhões de dólares? Como é que é? Alguns trilhões de dólares? Não chega... Já chegou a tocar o trilhão, se eu não me engano. Um trilhão de dólares. Exato, quando estava no auge, né, no pico do preço, que foi cerca de 70 mil dólares um Bitcoin. Caiu um pouco, hoje está em cerca de 38 mil dólares um Bitcoin. Então, se eu não me engano, hoje o total do Bitcoin em circulação em dólares deve ser cerca de 600 bilhões, alguma coisa assim. 600 bi. Exato. Em circulação. O mercado total hoje está em cerca de 2 trilhões, incluindo o Bitcoin e as outras criptomoedas. Então, iniciou com o Bitcoin, mas depois surgiram algumas. É verdade que a China tem mais dólares tocado do que o tirante dos Estados Unidos, o resto do mundo? É verdade que a China tem 3, 4 trilhões de dólares sonante? Meu chute seria que sim. Você acha que sim? Eu acho que sim. Porém, ninguém sabe exatamente o que tem lá dentro, né? Porque as informações não são tão confiáveis assim. Não dá para. E você afirma de maneira definitiva, peremptória, que Bitcoin, na sua opinião, não é pirâmide? Sim, com certeza. Com certeza, não com é certeza. Pirâmide. Não. Pode até ser que o projeto não dê certo. Né? De fato, é uma coisa nova. Começou a 10 anos atrás, então... Isso você aplica mercado. Alguma coisa em Bitcoin? Sim, eu invisto. E não vou dar recomendação de investimento, isso cada um que tem que estudar um e tirar suas próprias conclusões. Exato. Que acha melhor. Mas eu invisto... Mas na sua opinião é um negócio interessante. Sim, para proteger patrimônio, eu acho que sim. Justamente por essas características de ninguém pode imprimir Bitcoin. Agora, o Bitcoin, ele serve também para esconder dinheiro, vamos dizer, não declarado? Eu acho que como é que qualquer moeda... Como é que você declara Bitcoin no imposto de renda? Isso já está tudo, já temos legislação, já está bem formatado. Bem. Você tem, inclusive, um item específico, né, quando você vai declarar o imposto de renda para o Bitcoin, se não me engano é o Código 82 lá nos bens de direitos. Tem também itens para as outras criptomoedas. Você pode declarar que tem tantos Bitcoins. Não, você deve. Se você tem, você deve declarar. Quem anda direito tem que declarar. Exatamente. E aí você declara de onde você comprou, geralmente vai ser de uma corretora. Assim como tem corretoras de ações, tem corretoras de criptomoedas. Você cria uma conta, né, transfere o dinheiro agora, real. O Bitcoin tem concorrentes? Tem. Tem. Iniciou só com o Bitcoin. Porque todo negócio bom atrai concorrência, não é? Com certeza. Assim como a sua página amarela, daqui a pouco atrai concorrência. Já tem. Não é? Todo negócio bacana, você começou a plantar uva. Uva é um negócio bacana, o mercado de São Paulo consome, sim. Dá para fazer vinho, não sei o quê. Aí vem outro sítio e planta uva e tal. É assim que o mundo gira, não é isso? Com certeza. Não, já atraiu, já tem muitos concorrentes. Quantos concorrentes tem o Bitcoin tem hoje? Criptomoedas... Existem estimativas aí que já passamos de 20 mil projetos diferentes. Né? Mas é uma coisa, por ser código aberto, ninguém é dono do código do Bitcoin, do software. Né? Então você pode copiar, modificar e lançar outro a seu bel prazer. Agora, como é que você declara no imposto de renda um outro Bitcoin linha, vamos dizer? Tem outro código lá. Ah, tem outro código. Tem um outro código para as variantes. E aí lá. Você coloca lá no imposto de renda e coloca o quanto ele representa em reais, vamos dizer, para declarar isso? Você coloca o valor de compra. Por exemplo, comprei tantos bitcoins, valor, a média por Bitcoin que eu paguei. Vamos dizer que daqui isso. Um ano valorizou não sei quanto, você paga imposto em cima da valorização. Se você vender. Quando assim você vender. Assim como qualquer ativo. Um imóvel. No ano seguinte você declara o mesmo valor. Exatamente. O dia que você vender. Vamos dizer, daqui 5 anos, você resolveu vender, por exemplo. Você paga o imposto de renda. Você vai pagar o ganho de capital na diferença aí do que você comprou e do que você vendeu. Como se fosse um imóvel. E você, na sua AZEPOP, você recebe as pessoas que querem uma orientação, querem começar a trabalhar em Bitcoin? A gente tem alguns projetos, né, que visam divulgar mais esse mundo. Por exemplo, tem um portal sem fins lucrativos, a gente não vende nada, mas é um portal que explica um pouco mais a tecnologia, que chama
criptos.com.br. E você pode entrar nesse portal e tem vídeos explicando o que é, como é que funciona a parte de tecnologia, como comprar. Então a gente tem alguns projetos, justamente porque a gente acredita no potencial dessa tecnologia, né? E a gente acha que isso é positivo para as pessoas, né? As pessoas poderem ter um ativo ali, uma moeda que ninguém controla e que ninguém pode sair imprimindo, né? Porque, por exemplo, se você tem real, até dólar, né, no banco guardado na poupança, né, a hora que o governo começa a imprimir, né, muito desse dinheiro, está reduzindo o seu poder de compra, né? Porque tem coisa que aparece do nada, de repente vira um gigante. Um exemplo é XP. Sim. Qual é o segredo da XP? Que a XP apareceu e, de repente, a XP está concorrendo com o Itaú, com o Bradesco. Como é que é esse negócio? Hoje em dia foi comprado, né? O Itaú tem 50% da XP, porque justamente não queria competição, né? Falou, vamos comprar. Foi uma moçada que inventou isso aí? Foi. A história da XP é bacana. É o Guilherme Benchimol, né, que criou. E começou com um escritóriozinho. Teve uma outra moeda aí, que até tem uma colombiana, um colombiano que participa. Como é que chama essa outra? Você lembra? Mas é uma empresa? É um tipo XP. Boa pergunta. É. Uma corretora, será? É uma corretora. Mas fala da XP. A XP começou pequenininha com o Guilherme Benchimol e foi crescendo. A história é bem bacana. Eu li o livro dele, né? Chama Na Raça. E devagarinho eles foram conquistando cliente e brigando. E é um mercado difícil de entrar, né, de corretoras, né? Acho que quando eles começaram tinha 33 no Brasil, né? Bem centralizado, era o clube ali dos, né, dos 30 ali, dando cotovelada em todo mundo. Eles foram crescendo e viraram gigante aí que são. Escuta uma coisa, você está falando de economia, puxa para lá, estica para cá. E a nossa economia, hein? Não tão bem quanto poderia estar, né? E na minha opinião, o segredo, né, é liberdade econômica. Então, quanto mais liberdade econômica... Se você fosse o presidente da República, você privatizaria tudo quanto é coisa? Sim. Banco do Brasil? Tudo. Correio? Tudo. Petrobras? Tudo. Passaria tudo nos cobre? Sim. Eu acho que a iniciativa privada, ela dá um resultado muito melhor do que a Mas, por exemplo, a Petrobras, estatal. Você privatizaria a Petrobras? Sim. Mas a Petrobras é um monopólio, não é? Sim. Para que ela tem que remunerar... Estão tentando quebrar esse monopólio. Uma pergunta instigante. Sim. Por que a Petrobras tem que remunerar quem aplica em Wall Street, se ela é totalmente brasileira e é monopólio, ela não tem jeito de dar prejuízo? Como é que é esse negócio? Eles abriram parte do capital. Você acha que a gestão, que não é grande coisa, podia ser melhor? Exato. Quando você está fazendo a gestão de algo que não é seu, ou que você não vai ser responsável por aquilo, né? Imagina, porque no setor privado, né, geralmente os resultados são melhores? Porque o dono, para falar no bom português, é o dele que está na reta. Então ele vai ter certeza que ele vai contratar pessoas que são capacitadas para aquele cargo, ele vai ter certeza que ele vai ficar olhando para que ninguém vai roubar ele, ninguém vai fazer coisa estranha, ninguém vai tomar muito risco, porque é ele que está arriscando. E o Paulo Guedes é bom de bola? O Paulo Guedes, eu gosto muito dele, ele é um economista que tende mais para o libertário, que é o que eu gosto, né? Como eu falei, quanto mais liberdade econômica, eu acho melhor. Acabou não implementando tudo que prometeu. Quer dizer, ele é bom de bola, mas não está jogando bem? Exato. Não sei não se está jogando bem por quê? Levou muita canelada do Congresso? Então, não sei se está contundido. Congresso ou se, tem ou se uns zagueiros mutinudo, é isso? Não sei se bateram nele ou se não estão... No sentido de futebol, né? Se não deram umas caneladas, né? Ou se não estão passando a bola para ele. Ele não tem assistente que joga a bola para ele, Não sei se não está recebendo bola, mas não cumpriu o que prometeu, né? Prometeu mais coisa, vamos ver o que vai acontecer aí. A conversa está excelente, mas nós já estamos estourados no tempo. Sim. Daniel Scopo, fala um pouco do que você faz, onde é que você está, para fazer um merchan seu aqui na humilde TV Sol. Perfeito. Fala para o povo de Indaiatuba aí. Só vou convidar o pessoal, então, quem gosta muito do WhatsApp, gosta de resolver a vida no WhatsApp, que baixem aí o aplicativo AZPOP, tenho certeza que vão gostar. E para quem quer se aprofundar mais nesse mundo de criptomoedas, recomendo a todo mundo, pelo menos dar um pouquinho, porque pode, né, ter um impacto legal aí na sua vida financeira, que pesquise mais, né? Se você buscar no Google, você vai achar muita coisa. Se quiser acessar o nosso portal também, é o criptos.com.br, tem bastante informação lá também. É isso. Esse foi o Daniel Scopo, formado no estudo das criptomoedas,
e defende uma economia liberal, uma economia que gire, que funcione, porque se ela funcionar, segundo o seu conceito, o mundo vai melhor, o Brasil vai melhor e tudo funciona melhor. É um estudioso que está instalado aqui em Indaiatuba, aqui na rua 24 de Maio, perto do Mercadinho do Sapato, ali, esquina com a 13. Então, se alguém quiser saber mais, é só acessar aí as mídias sociais da Zepop e ter a oportunidade de obter serviços da sua empresa. Obrigado, Daniel, por sua presença aqui no Papo Sol. Eu que agradeço. Obrigado.